Celestiano. Aqui é muito alto. Tem que salvar meu amigo. De alegrias. Que legal. Filho do emoji está é dia 14 de dezembro de 2019. É muito mais emojis. Desculpa do erro. Gostou? Deixa o like. Now the world don't move to the beat of just one drum. What might be right for you?